Há 160 milhões de anos, as terras estavam amplamente cobertas pela vegetação adaptada para sustentar a vida animal terrestre, e a atmosfera havia atingido as condições ideais para a respiração animal. Assim termina o período de redução da vida marinha e os tempos de provação de adversidade biológica que eliminaram todas as formas de vida, exceto aquelas que possuíam valor de sobrevivência e que, portanto, estavam qualificadas para funcionar como ancestrais da vida de desenvolvimento mais rápido e mais altamente diferenciada das idades que se seguiram na evolução planetária. O término desse período de atribulação biológica, conhecido dos vossos estudantes como Permiano, marca também o fim da longa era paleozoica, que abrange um quarto da história planetária, ou seja, 250 milhões de anos. O vasto berçário oceânico de vida em Urântia havia servido ao seu propósito. Durante as longas idades em que as terras ainda eram inadequadas para sustentar a vida, antes que a atmosfera contivesse oxigênio bastante para sustentar os animais terrestres superiores, o mar foi maternal e nutriu a vida primitiva do reino. Agora, a importância biológica do mar diminuiu progressivamente, enquanto o segundo estágio da evolução começa a desenvolver-se nas terras.